Gente, tô aqui pronto pra ir pro shopping, Shopping Jardins. Vou lá que minha mãe precisa trocar uma roupa. E vou lá porque eu nunca mais fui no shopping. Minha mãe tá se arrumando. E se esse vlog sair é porque eu gravei alguma coisa. Porque provavelmente eu vou ficar com muita vergonha de gravar lá no shopping. Então, partiu shopping. Já tô, eita que escuro, já tô aqui de saída. Vou desligar aqui o som. Minha mãe já está pronta. Eu vou desligar só aqui o som. E partiu shopping. Gente, acabei de chegar aqui no shopping. Tô morrendo de vergonha de gravar, sabe? Mas eu vou tentar gravar aqui pra vocês. Pessoas, esse ângulo aqui é horrível, mas eu fui. Ah, era aqui, tava quando eu entrei, arrastado. Oi? Que arara? Minha mãe tá aqui atrás na arara. Eu tô aqui na C&A, mas eu ganhei aqui, ó, essa bola da Riachuelo. Esse ângulo aqui é horrível, mas é o ângulo da vergonha, porque muita gente fica olhando e eu tenho vergonha. Juro por Deus. Olha minha papada. Seguindo os passos da minha mãe. Gente, as roupas da C&A tá horrível. Olha que coisa feia, triste. Amanhã vai ter o Liquida Vendedor, que eu quero ver se vai ter roupinha boas, porque essas daqui são horríveis. Até sapato. Ai, a bola tá coisando aqui. Até sapato. Gostei muito desse não. Horrível. Esse preto aqui também. Gostei não, pior esse daqui. Gostei também não, horrível. As roupas estão horríveis, não tô gostando de nenhuma. Cada peça mais feia do que a outra. E minha mãe aqui sempre olhando as coisas, né? Só arrodeando cada vez mais. E como eu tava falando, as coisas aqui tá, não tô me agradando muito não, com as coisas aqui tá horrível, tá triste. Tá sendo um milagre eu gravar aqui, porque eu disse que eu nem ia gravar, mas tô gravando. Mal gravado, mas tô gravando, né? Porque a gente é assim, a vida é assim, ganhei uma bola da Riachuelo. E tô aqui na C&A. E eu só vim mesmo porque minha mãe falou, só porque minha mãe queria trocar uma peça e tava no meu CPF. Aí eu tinha que vir, porque eu não tava com coragem de vir não. Mas vim, porque amanhã vai ter o Liquida Vendedica. E eu quero ver se eu compro lá, pra ver se tá mais barato. Eu só vim por causa disso mesmo. Mas aqui é a saída, né, não? No Gê Barbosa não tem uma saída, não? Vamos pra lá. Porque ela falou, entra no coisa. E já decidiu o que vai comprar? 44. Já decidiu o que vai comprar? Por nada, porque a senhora vai aparecer no meu vlog. A senhora nunca gosta de aparecer, mas vai aparecer. Foco na cara dela. A gente já tomou um sorvetinho. Eita, quase cá aqui. A vergonha é tão grande que o celular quase cá. A gente já tomou um sorvetinho. A gente já voltou aqui pra C&A. A gente vai de carona pra casa, graças a Deus. Levanta a mão pra cima da glória. Que a gente ia voltar de ônibus, porque a gente tá tudo pobre. Aí a gente não vai mais voltar mais de ônibus. A gente vai voltar de carro. Aí tá aqui esperando a carona chegar. Pessoal, às vezes eu fico gravando assim porque é o ângulo que o povo tá mais acostumado a ver o povo fazendo stories, né? Porque quando eu boto assim, o povo já acha estranho. Assim, com o celular, ele em pé, o povo é mais acostumado a ver, né? Aí eu fingi que tô tirando foto. Mas não tô tirando foto, tô aí gravando.
Ai, gente, como eu tô cansada, com as pernas já doendo. Tô com as pernas doendo, tô cansado já. Ainda bem que a gente já tá indo embora. Oi. Tô aqui na melhor parte do G Barbosa. Vim procurar um iogurte sem lactose pra minha mãe, da Vigor. Sem lactose é bem difícil. É bem difícil de encontrar, viu? Mas tô aqui no G Barbosa, tá um frio na melhor parte. Tem grego light aqui embaixo. Ai, vai ser difícil tirar. Deixa eu ver. Grego light. Fazendo aqui uma propaganda bem boa dela. O que é isso aqui? Ai, não sei. Não sei o que é aquilo ali. Zero lactose, deixa eu ver. Deve ser requeijão. Não, requeijão não. Iogurte, deve ser iogurte. Vixe, gente, não tem nome não, deixa eu ver aqui. Zero lactose. Eu tô querendo saber o que é isso. Frescantino. Queijo frescal. Menino, deve ser queijo, sei lá o que é isso. Mas eu não sei o que é isso não, viu? Procurando aqui uma coisa zero lactose e não acho. Cheguei, pessoas, agora vou editar o vídeo rapidinho, que esse vídeo vai sair no sábado, em tempo real. Hoje é sexta-feira, amanhã esse vídeo sai. E provavelmente no domingo vai sair os melhores momentos do Liquida. Venta indica que vai acontecer hoje, sábado. É, olha, minha mãe já tá provando a roupa, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, ficou. Ficou esse coisinha aí, ficou bonito. Do ombro. A modelo. Foi na Riachuelo, foi? Look by Riachuelo. Bota um salto bem alto, pronto. Já tá pronto. Voltando ao que eu tava falando. Amanhã vai acontecer o Liquida Venta Indica. E provavelmente no... Como esse vídeo vai estar saindo no sábado, no domingo provavelmente vai estar saindo os melhores momentos do Venta Indica, que eu vou gravar pra vocês e vou postar uns melhores momentos. Eu sempre gosto de postar melhores momentos e depois o vlog que eu vou gravar. Então eu preciso tirar todos os vídeos que eu gravei no celular pra deixar a memória, né? E assim, esse vídeo, esse vlog não foi um vlog de alta definição. Foi um vlog bem cagado, né? Como vocês puderam ver. Sim, tenho vergonha de gravar na frente dos outros, porque é uma coisa totalmente diferente. Você tá gravando em casa sozinho, de você, só você e a câmera. E outra coisa totalmente diferente, você tá gravando na frente de todo mundo te olhando. É bem, bem vergonhoso mesmo, mas com o tempo eu vou me acostumando, vou perdendo a vergonha. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, curte o vídeo, ativa o sininho, né? Pra toda vez que eu postar vídeo, vocês serem notificados. Então, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!